Pessoalmente, me sinto qualificado e preparado para exercer a atividade no executivo, mas entendo também de que o PDT, sendo um partido que desde 2005 e anterior a 2005, ele sempre foi muito rico, se é que se pode usar esse adjetivo, mas é um partido em que existem grandes valores, pessoas conhecedoras da parte administrativa pública. São pessoas que se qualificaram e existem nomes, vários nomes, que estão habilitados, assim como eu. Eu não fujo da resposta. Eu não dou meia palavra. Eu me sinto em condições, pela vivência, pela experiência, pelos anos que eu tenho tido no Legislativo e pela proximidade com o Executivo, já tendo exercido, inclusive, a função de prefeito do município de Itapes durante alguns dias, mas o PDT, na sua pluralidade de nomes, nós estamos ainda em processo de escolha, de definições, para sabermos quem será o melhor nome para concorrer no próximo pleito. I can feel my face when I...